Olá! Hoje nossa aula vai ser sobre os animais domésticos, silvestres e mamíferos, viu? Para isso, vocês vão pegar o livro de Natureza e Sociedade, o livro verde, viu? E abrir na página 78, 7 e 8. Vocês vão abrir na página 78 e vão responder 78, 79, 80, 81, 82 e 83. A prova vai explicar e vocês vão responder essas páginas. E amanhã a prova volta para corrigir, certo? Para ver quem respondeu certo, viu? E mamãe vai estar do lado olhando, corrigindo com vocês, viu, amores? Página 78, os animais mamíferos. Animais mamíferos são aqueles que mamam quando pequenininhos, nascem da barriga da mamãe e mamam. Aqui, ó, o cachorrinho, ele mama na barriga da mamãe. Ele nasceu da barriga da mamãe. Ele mama quando pequenininho. O gatinho também nasceu da barriga da mamãe e mama quando pequenininho. O porquinho nasceu da barriga e mama, ó, o peitinho da mamãe dele. E a vaquinha também dá mama ao bezerrinho. Quando o bezerrinho nasce, ele mama também no peito da mamãe dele. Na página 79 tem assim: descubra as características desses animais, marcando um X, ó, o X, na palavra que completa a frase abaixo. A gente vai ver sobre o corpo dos animais. O pintinho tem penas, pelos, escamas ou carapaça. Vocês vão, ó, marcar o certo, viu? A Pro não vai dar resposta, que vocês vão responder com mamãe e amanhã a Pro responde, corrige. O peru, penas, pelos, escamas ou carapaça. Cachorro, peixe e tartaruga. Será que vocês vão acertar? Amanhã provei quem acertou. Página 80. Os animais emitem sons diferentes. Cada animal faz um som, não é isso? O gato faz miau, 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 miau. O cachorro faz au, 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 au. Lembra dessa musiquinha que a Pro cantava? Então, descubra o animal que emite cada som abaixo. Depois escolha um deles e desenhe. Faz quá-quá. Quem é que faz quá-quá? Vocês vão, ó, escrever o nome aqui com a ajuda da mamãe. Faz piu-piu, faz miau, faz au-au, faz mu, faz cocoricó. Quem vai adivinhar? Vão desenhar aqui do lado o que você mais gosta. Mas primeiro tem que escrever o nome, viu? A Pro escreveu aqui. Mas vocês vão escrever o nome pequenininho aí no espaço que dá, viu? Aqui embaixo tem assim: existem animais selvagens, eles vivem em florestas. Pinte e marque um X nos animais que você encontrar na cena abaixo. Todos os animais vocês vão pintar, certo? E marcar um X nos que você encontrar na imagem abaixo. Olha, tem o papagaio, tem o macaco, tem o leão, tem a girafa, tem um tucano, parece, uma anta, alguma coisa assim. Tem uma cobra. Tá vendo quantos desenhos legais? Vocês vão marcar aqui o que vocês acharam, ó. Macaco, leão, tamanduá. A Pro não sabia que era tamanduá, tá vendo? Tamanduá. Vocês vão marcar os animais que vocês encontrarem e vai pintar todos, viu? Aqui na página 81 fala dos animais domésticos. São os animais que vivem perto de nós, seres humanos. E eles são úteis para nós. Tá vendo aí? Aqui o gatinho nos faz companhia, não é isso? O cavalo também, ó. O cavalo serve para galopar, para passear de cavalo. A vaca nos dá o leite. O cachorro nos faz companhia, é o amigo do homem. A galinha nos dá o ovo. O porco nos dá carne de porco, não é isso?
Na página 82, vocês vão observar os desenhos. Quantos desenhos? Tá vendo que legal? Os animais que vivem no zoológico são chamados de silvestres, porque eles vivem longe do homem, vivem presos no zoológico, o que é errado, não é isso? Mas eles têm autorização, as pessoas do zoológico têm autorização para permitir que eles fiquem lá no zoológico. Pinte apenas animais silvestres na imagem a seguir. Silvestres, que vivem na selva ou no zoológico, ó. Vão pintar somente os silvestres, viu? Os domésticos, não. E a última página, página 83. Os animais podem ser domésticos e silvestres. Domésticos, que vivem perto do homem, e silvestres, que vivem nas florestas e matas. Vocês vão cortar os animais aqui embaixo, ó. Macaco, gatinho, leão e cachorro. Em cima vocês vão colar o que é doméstico, que pode viver perto do homem. E aqui embaixo vai colar o que são silvestres, que vivem na selva, longe do homem, ou no zoológico. Viu, meus amores? Amanhã a prova volta para corrigir essa atividade. Viu? Amo vocês. Beijo, meus amores.